Palavra de vida eterna do Evangelho de São João, capítulo 6, versículos 30 a 35. Naquele tempo, a multidão perguntou a Jesus: Que sinal realizas para que possamos ver e crer em Ti? Que obra fazes? Nossos pais comeram maná no deserto, como está na Escritura: Pão do céu deu-lhes a comer. Jesus respondeu. Em verdade, em verdade vos digo, não foi Moisés quem vos deu o pão que veio do céu. É meu Pai que vos dá o verdadeiro pão do céu. Pois o pão de Deus é aquele que desce do mundo e dá vida ao mundo. Então pediram, Senhor, dá-nos sempre desse pão. Jesus lhes disse, Eu sou o pão da vida. Quem vem a mim não terá mais fome. E quem crê em mim nunca mais terá sede. Caríssimo irmão, caríssima irmã, nós somos pessoas inteligentes, temos cabeça para pensar, queremos saber mais, queremos conhecer, e por isso fazemos muitas perguntas. Como as pessoas daquele tempo, com todos os seus limites, faziam perguntas a Jesus. E ele, na sua divina sabedoria, não desperdiçava as oportunidades para formar aquelas pessoas que dele se aproximavam. Aqui, o Senhor está diante da multidão que tinha sido saciada com a multiplicação, que agora vai atrás de Jesus e ele começa a formar este povo. Aqui, nós acompanhamos aquilo que Jesus, chegado a Cafarnaum, diz a multidão e o seu processo de formação recorda aquilo que aconteceu no antigo testamento porque é o maná que Moisés deu que Deus concedeu e Moisés fez o povo buscar aquele maná e agora ele prepara as pessoas para darem um salto e elas quem sabe sem saber muito as coisas sem entender aquilo que diziam mas as palavras da própria multidão, podemos tomar posse delas. Senhor, dá-nos sempre desse pão. E Jesus, pouco a pouco, vai falar deste alimento que vem do céu, e este alimento quem é? Eu sou o pão da vida, diz o Senhor. Ele mesmo, a fé em Jesus, é que nos dá a possibilidade de ter um alimento que dura para a vida eterna. Mais adiante, ele levará as pessoas a uma outra passagem, a entender que esse pão da vida é a sua carne dada para a vida do mundo. Porque ele introduzirá ainda nesse capítulo 6 de São João, o assunto fabuloso da Eucaristia. Para viver bem a palavra no dia de hoje, repetamos muitas vezes, Senhor, dá-nos sempre desse pão. Palavra de vida eterna.